Boa noite para quem está entrando. Vamos ter a nossa live que já virou nosso programa dominical, né? Nós temos a palestra aqui presencialmente na parte da manhã às 9h30 até 10h30 e temos também às 19h. Acho que a maioria de nós já programa no nosso Para o nosso domingo essa live tão gostosa de fazer e de acompanhar, né? Quem vai estar conosco hoje vai ser a Heloísa. Vai falar sobre gratidão para nós e no que mais a intuição dele for surgindo. Ô, Luísa, eu vou te mandar o convite, tá bom? Só aceitar. Olá, boa noite. Agora sim. Boa noite. Tudo Agora bem? sim, maravilha. Gratidão, Pode falar. Daniel, pelo convite, por estar aqui conosco. A gente que agradece. Tá tudo bem, né? Tudo tranquilo? Tudo em ordem, sim, graças a Deus. Carol, Clara, boa noite. Nossas amigas que estão sempre conosco aí, acompanhando a live com a gente. Gratidão pela presença também. Maravilha. Só aguardando mais uns 2 minutinhos, Luiz, só para o pessoal ir chegando, tá bom? Fique tranquilo, estamos por aqui, graças a Deus. Eu estou com um livrinho aqui para fazer uma leitura bem rápida. Esqueci de falar com você. Esse aqui é Otimismo Todo Dia. Eu acho que bate bem legal com a ideia de hoje, né? Para ser grato tem que ser otimista, né? E Com vice-versa. certeza. As duas coisas andam juntas, né? É verdade. Então vamos lá, eu vou fazer a leitura, faço a prece inicial e aí deixo com você e a gente vai interagindo. Quem mais for perguntando dentro do tema, a gente vai te passando a resposta, tá bom? Perfeito. Vamos lá. Fazer uma leitura bem simples aqui. No livro Otimismo Todo Dia, de Lourival Lopes, no texto de número 110, fortaleça-se com estas palavras: o meu computador interno, bem programado e potente, resolve todas as questões. Sejam quais forem, tudo é solucionado. Nada para mim é problema difícil. A tudo considero como a meu favor, e isso desarma o problema desde o início. Tenho confiança em meus recursos de inteligência e vontade, em obediência a Deus. Sou feliz cada dia porque os assuntos são digeridos internamente. E isso me livra dos inconvenientes do nervosismo. Agradeço a Deus por me fazer como sou e espero o futuro com alegria e paz. A força interior aumenta quando reconhecida. Esse livro ele é bem interessante, que ele sempre pontua a nossa capacidade interior, né? Até como espírito mesmo, Jesus disse para nós: vós sois deuses, né? E esse livro reforça muito essa força interior que a gente possui, e às vezes a gente não dá tanto significado, tanta importância, né? Vou abrir com. Exatamente. Pode falar. Não, cumprimentar o pessoal que está chegando, a Mitico, a Denise, chegou aí, que pessoas que estão sempre conosco também. Gratidão pela presença de vocês. E o pessoal que também segue o Lar de Jesus, né? Cumprimentar aos amigos aí que já acompanham o Lar de Jesus. É uma alegria recebê-los aqui, né, nesse momento tão especial. Todo nosso, todo nosso. Eu vou fazer a prece então, Luiz. E aí Perfeitamente. a gente vai dando prosseguimento à live, tá bom? Vamos elevar o pensamento a Jesus.
agradecer ao Cristo essa oportunidade de aprendizado, agradecer essa casa maravilhosa de trabalho, de amor, que nos ensina a reformar nossos corações espelhados no Evangelho de Jesus. Rogamos a Ti, Mestre amado, possa a Tua divina misericórdia nos fortalecer nos momentos necessários, abençoar as nossas famílias, iluminando os nossos pensamentos, os nossos sentimentos e renovando o nosso interior, que possamos sempre andar com a certeza, a firmeza na fé, a esperança no coração de que Tu está conosco e nós estaremos caminhando cada vez com mais certeza, com o coração mais leve em Tua presença, Senhor. Esteja conosco hoje, agora e sempre. Que assim seja. Graças a Deus. Que assim seja. Graças a Deus. Fique à vontade, meu amigo. Lembrando que eu tô no Lar de Jesus mesmo, tá? No salão, no nosso salão de reunião pública. E esse é o nosso bannerzinho, que está escrito lá no finalzinho, A Fé Sem Obras é Morta, do livro de Tiago, no capítulo 2, versículo 26. Só olha, isso. Então, tudo fica a ver, vontade. Né? Tudo a ver. Cumprimentar novamente os nossos amigos que estão aí conosco, Valéria, Ângela, gratidão pela presença, e os amigos do Lar de Jesus, né? E é sempre bom nós estarmos na Casa Espírita, né, Daniel? Nós estamos na Casa Espírita, virtualmente, mas você presencialmente, a gente sente já essa energia do Lar de Jesus envolvendo os nossos corações. Nós escolhemos um tema que eu considero muito oportuno para os dias de hoje. Um tema que fala aos nossos corações. Gratidão e gentileza a serviço da fé. E você falou em fé agora, nesta mensagem do evangelista. E as coisas percebem que não são por acaso. Quando a gente coloca esses dois mecanismos que a gente coloca, assim, a gratidão e a gentileza, são dois instrumentos que nós deveríamos utilizar diuturnamente na nossa vida. Nós estamos num momento muito crucial da nossa encarnação. Vivemos momentos conturbados, problemas que já passamos e ainda estamos passando decorrente da pandemia, que isso envolveu todo o planeta, não foi uma situação inerente a uma determinada região, mas todo o planeta, desencarnes, muitas e muitas dúvidas, incertezas, deixou-nos, digamos assim, aturdidos, perdidos sem chão. Ao mesmo tempo, não bastasse isso, tantos problemas de ordem financeira, quantas pessoas não vieram sofrer um prejuízo financeiro, a perda de um emprego, fechamento de empresas, tudo decorrente desse momento conturbado. Não bastasse isso, uma guerra do outro lado do planeta, mas que não dá para falar que isso não nos atinge. Mas não bastasse tudo isso, ainda nós temos o nosso problema muito particular no nosso país, tão conturbado, esse país tão abençoado por Deus, né, como diz a música, bonito por natureza, mas que passa por momentos difíceis, sobretudo nessa fase tão difícil agora que a gente está dizendo do momento político que passamos. Então, se nós deixarmos nos envolver por esse clima de desânimo, de pessimismo, de disputas, a gente vai parecer que nós estamos vivendo no fim dos tempos. Porque parece que a gente não consegue ver uma luz no final do túnel. Mas por maiores que sejam as dificuldades por que nós passamos, o nosso orbe, o nosso planeta, ele não está à deriva. Ele não está à deriva, não está solto no cosmos,
como uma nau sem rumo. Muito pelo contrário. O grande comandante desta nave que nos acolhe a todos é o nosso Mestre Jesus. E estarmos no lar de Jesus já nos dá a certeza de que estamos amparados, que estamos abençoados, que estamos protegidos e que por maiores que sejam as tormentas, maiores que sejam as tempestades que assombram as nossas vidas, não precisamos temer, porque o Mestre está no leme deste barco. Deste barco que nos conduzirá certamente a um porto seguro, onde todos nós iremos aportar, já refeitos desses momentos conturbados. E aí, quando nós vamos falar do sentimento ímpar, da gratidão, poucos de nós utilizamos a gratidão como recurso de conquista da paz. A gratidão está a serviço da nossa fé. Por quê? Porque quando eu sou grato, mas ser grato de natureza, grato de coração, de peito aberto, eu consigo transformar a minha vida num bálsamo de luz, numa bênção infinita. Mas muitos de nós ainda reclamamos. Muitos de nós blasfemamos contra a sorte. Muitos de nós não conseguimos olhar fora do nosso umbigo, fora do nosso círculo particular. E a gente só olha para a gente e parece que tudo, né, não vai bem. Nós não conseguimos desenvolver o sentimento de gratidão. E o sentimento de gratidão, nós já devemos desenvolver de plano, já pelas primeiras horas da manhã ao acordarmos. Quando a gente acorda, o primeiro momento, o primeiro movimento que a gente tem que fazer é o movimento de gratidão a Deus, agradecer a Deus pela bênção da vida, por mais um dia desta encarnação. Por mais um dia, porque muitas vezes a gente acorda tão aturdido e nem sequer lembramos de, quando abrimos os olhos, agradecer a Deus pela bênção da vida. Que, como Jerônimo Mendonça diz, a vida é a maior dádiva do Criador. E ele conclui: você não acha? Então, a vida é uma dádiva que nós temos recebendo todos os dias. Sermos gratos a Deus pela oportunidade desta existência. E quando a gente desenvolve esse sentimento de gratidão, o nosso peito se transmuda em luz, se transmuda em bênçãos. Em vez de eu ficar reclamando da sorte, reclamando disso ou daquilo, eu devo buscar transformar a minha vida nesse sentimento de gratidão. Quando a gente abre a nossa despensa e a gente vê vários mantimentos faltando, às vezes nós poderíamos olhar e falar assim: olha, está faltando esse outro, mas eu tenho esse outro. Então, quantos e quantos elementos nós temos para agradecer? Quantos elementos nós temos para agradecer? E veja uma coisa que é bem interessante. A palavra gratidão, a palavra agradecer, significa a graça descer dos céus aos nossos corações. E nós, muitas vezes, reclamamos. Reclamamos disso, reclamamos do tempo, reclamamos da carestia. Esquecemos que o reclamar é nada mais, nada menos que clamar novamente por aquilo que a gente está passando. Então vira um ciclo vicioso. Vira um ciclo vicioso e naquele momento que a gente reclama da sorte, a nossa fé se esvanece. Ela desaparece. Porque se nós tivéssemos a fé
do tamanho de um grão de mostarda, como recomendou Jesus, diríamos então aos nossos problemas, aos nossos montes, às montanhas que a gente vai carregando no peito, né? Vira, transporta daqui para lá e se transportaria. Então, trazermos este sentimento de gratidão a serviço da nossa fé. Porque quando nós somos gratos, nós recebemos muito, mas muito mais. Quando a gente agradece uma gentileza que alguém nos faz, de coração. Aliás, eu costumo dizer, viu, Daniel, que nós deveríamos desenvolver, ao longo do dia, dois sentimentos. A gratidão, quando alguém te faz alguma situação, olha, muito obrigado, olha, gratidão pela tua atenção, pelo teu atendimento, mas fale isso de coração, de peito aberto. Fale isso com o coração transbordando de paz, de alegria, para que a sua gratidão seja sincera e vá ao encontro desse irmão que te fez alguma coisa. Então, agradecer a eles por umas coisas mais simples. Alguém que te sirva à mesa, alguém que te presta um serviço, alguém que te atende num caixa. Eu lembro uma situação muito particular que, às vezes, as pessoas estão muito acostumadas a reclamar de um mau atendimento. Então, se você foi mal atendido num estabelecimento, você já vai reclamar nas redes sociais, etc. Vai falar com o gerente, vai falar com o patrão, olha, fui mal atendido, eu não volto mais nesse estabelecimento. Agora, e quando você é bem atendido, você vai levar também essa recomendação ao gerente, ao chefe daquele funcionário? Isso é muito bom. Olha, parabéns pelo funcionário que você tem. Eu fui lá naquele caixa, naquele local, e a pessoa me atendeu maravilhosamente bem. Parabéns. Isso vai servir, né, numa energia que vai irradiando de coração a coração. E quando a gente desenvolve este sentimento de gratidão, a gente vai ampliando. A gente vai ampliando essas nossas energias, essa sensação de alegria, de paz, de harmonia em nossos corações. Daniel, vou passar um pouquinho a palavra para você. A Bárbara está dizendo que se muda o dia de uma pessoa. Vou passar um pouquinho a palavra para você também, né? Para a gente também interagir um pouco. Tudo certo. Se eu disser alguma bobagem, você levanta a mão. Na verdade, Luiz, é essencial para o nosso dia a dia, né? Tem dia no trabalho que eu falo assim, gente do céu, estou reclamando demais, deixa eu calar a boca. Porque é meio que automático, a gente não percebe. Como a gente está em processo de aprendizagem ainda, a gente às vezes esquece de agradecer. E quando a gente já consegue, ao amanhecer, a primeira coisa que a gente é agradecer pela vida que a gente tem, pela família que a gente tem, pelo dia que começou, pelo trabalho que a gente tem. A nossa grande missão diária é estender isso a todo momento, assim, durante o dia, né? É essencial, até para o nosso psicológico, para o emocional e para quem está à nossa volta, né? Porque uma pessoa que não carrega gratidão dentro do coração, quando a gente está reclamando muito das coisas, a gente acaba influenciando negativamente a quem está ao nosso redor. Seja em casa, seja no trabalho. Ninguém gosta de ficar perto de um reclamão, né? E quanto mais a gente reclama, mais difícil fica. Porque a gente não percebe que determinada situação é para o nosso aprendizado. Não, está acontecendo isso comigo, é ruim. Não tem nada de bom. E não é assim que funciona. A gente tem que extrair boas coisas daquilo que a gente está enxergando como negativo. Como a gente sempre tem um recomeço no nosso dia, ao deitar, né? E a gente está sempre em processo de renovação, de recomeço. Então, a gente conseguir incluir a gratidão no meio desse processo diário nosso, eu acho que
o fardo, a cruz, quem, o que quer que seja o nome, fica mais suave. Né? E se você convive com um amigo, com quem quer que seja, que tem esse sentimento de gratidão, você fala assim, como é que esse cara está levando a vida? Como é que essa pessoa está vivendo que ela não se abala com nada? Porque eu acredito que já tem a gratidão já florescendo. Né? E aí a gente vai... Ela acaba nos influenciando positivamente. E a gente vai tirando bons exemplos e fala, não, isso aqui dá para me fazer. Deixa eu me esforçar um pouquinho mais. É um sentimento, é uma sensação que a gente precisa trabalhar todo dia, todo momento, todo instante, né? É, a Tânia está dizendo que reclama muito, não cresce. Interessante, né, Daniel? Porque a gente tinha que andar com um caderninho e para anotar uma agendinha pequena, né? Outro dia eu estava falando sobre isso, falei, acho que a gente precisaria, na verdade, um caderno de 200 folhas universitário para anotar quantas vezes nós reclamamos e quantas vezes nós agradecemos. Eu acho que a gente encheria muito mais as folhas das reclamações do que da gratidão. Porque é um sentimento que é meio que automático e acaba virando um vício. Como você falou agora, ninguém gosta de chegar a ficar perto de uma pessoa que está reclamando. Por exemplo, é o famoso espalha-roda, né? Tem um grupinho de amigos ali conversando, né? Dialogando alguma situação assim, bem legal. De repente fala, não, gente, vocês viram só tal coisa? Dali a pouco, olha... A Valéria, reclamar é eu chamar o problema mais e mais. E veja só, aí chega aquela pessoa, né? Chega aquela pessoa com que é o famoso espalha-rodinha, porque ele vai reclamar. Ih, lá vem aquele cara, que ele vai reclamar de novo? É, a gente tem que analisar duas situações, Daniel. O fato de reclamar é uma situação específica. Agora, quando nós estamos num atendimento fraterno, então a pessoa vem com o coração machucado, ela vem com alguma dor, ela vem e precisa passar essa sua dificuldade. Então você, naquele momento do atendimento fraterno, você tem que ter ouvidos caridosos para que a pessoa consiga passar, colocar para fora tudo aquele problema que está incomodando ela naquele momento. E ter, né, a gentileza de deixar a pessoa falar. Não interromper, não vir já com a receita pronta do bolo, não é? A Bárbara falou aqui, deixa eu ver aqui só para... Um coração grato é fortalecido, o Jair está dizendo, enquanto que um que chegando sorrindo, agradecendo, agrada nosso coração. É verdade, quando você chega num ambiente, a pessoa está meio carrancuda, você chega assim, bom dia... Como é que você vai? Tudo bem? Você já vai quebrando aquele clima tenso, né? A Bárbara dizendo que ninguém gosta de ficar com uma pessoa que reclama sempre, que só reclama todo momento. É diferente de um desabafo, sim. É a diferença daquele que floresce do que intoxica o ambiente. É verdade. Uma coisa é assim, né? Você está fazendo o atendimento, como eu estava dizendo, atendimento virtual, desculpa, o atendimento presencial na casa espírita, o atendimento fraterno. Então a pessoa está precisando reclamar da vida, do marido, do cachorro, do papagaio, do chefe, porque aquilo para ele é um problema. E nós temos que ter a caridade no coração de saber ouvir. Só que o que a gente está falando é assim, a partir do momento que você percebe que o ato de reclamar só atrasa a tua vida, porque você fica patinando, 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 e não sai do lugar. Vamos ver quantas e quantas bênçãos nós temos. É que quando você está reclamando, você parece que o seu problema é o único que existe. É só aquilo que está te incomodando. Então você reclama, reclama, reclama. Imagina, né, um ambiente profissional, aquele funcionário, ele acaba virando, como a gente costuma dizer, né? Ele é como aquela batata podre num saco de batata boa. Ele já começa a reclamar do chefe, já começa a reclamar do colega de trabalho, começa a reclamar que está calor, que está frio, que não sei o quê.
É aquela pessoa que intoxica o ambiente, como o Jair está colocando aí. E essa pessoa, às vezes, ela não percebe que ela traz no seu íntimo esse ato. E a gente tem que ser o quê? O contraponto desse momento. Sermos o contraponto no, a partir do fato que você fala assim: olha, amigo, você está reclamando do teu chefe, mas veja quantas pessoas não têm um emprego. Você está reclamando da oportunidade, não tem oportunidade de comprar um par de tênis novo, mas quantas pessoas não conseguem sequer caminhar, estão presas a um leito de dor. Então a gente fala assim, antigamente a gente fala assim, olhe para trás. Não, você não precisa nem mais olhar para trás. Olhe do lado que você vai ver quantas e quantas pessoas estão numa situação muito pior que você. Então, só nesse lado de comparação você já tem que agradecer e muito. Já tem que agradecer e muito. Daniel, quer falar mais uma coisa sobre essa parte da gratidão? Que aí nós vamos entrar para a gentileza. Não, tá tranquilo, fica à vontade. É, cumprimentar a Martiele que chegou conosco aí. Boa noite, Martiele, seja bem-vinda. Marquinho também chegou conosco. É, e os amigos do Lar de Jesus também que estão chegando, que às vezes. Que a gente até coloque para vocês possam estar nos acompanhando nas nossas lives. Segunda, terça e quarta, às 22 horas, no nosso perfil, tá bom? Bom, se nós falamos então há pouco de gratidão a serviço da fé, o que que nós poderíamos falar de um outro sentimento fantástico, né? Eu já deixa eu falar. Outro dia, uma amiga falou que caiu de moto e machucou o pé, só que estava nesse veículo porque o carro estragou. É. São os percalços da vida, né, Gerson? São os percalços da vida. Eu acho que não tem mais, acho que vai digitar mais aí. Essa história ele É. me contou. É. Acho que vem Tem mais, tá carro, lá. moto, saúde para andar em ambos. Quanta bênção! É verdade. Essa É, história é boa. então, a gente tem que analisar também isso, né? E graças a Deus tá viva, né? E ainda reclamava. É. Agradece, né? Agradece o carro, agradece a moto, agradece a saúde, né? Isso que é importante, e a gente tem que agradecer sempre. Agora nós vamos falar de um outro ponto também muito importante que a gente tem que desenvolver. Eu falo assim, se a gente conseguir desenvolver ao longo do dia um sentimento sincero de gratidão e um ato de gentileza. Bom, nós já ouvimos aquela frase que gentileza gera gentileza. Bom, se gentileza gera gentileza, é aquele famoso, aquela famosa corrente do bem. Quando você recebe uma gentileza, faça duas gentilezas, passe para duas pessoas. E não sei se você já passou por uma situação muito particular. Que é tão engraçado, às vezes você está seguindo por uma via pelo trânsito, né? E aí tem uma pessoa estacionada dando seta e o trânsito fluindo, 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 a pessoa dando seta querendo alguém, alguma alma caridosa que dê a oportunidade, que pare um pouquinho para que ela possa sair da vaga onde está estacionada. Quando você, né, faz esse ato de esperar para que a pessoa saia, ela te agradece de tal forma que parece que você fez assim, que você deu assim uma coisa fantástica para você. Fez um ato que ela te agradece, ela abana os braços, ó, oh, muito obrigado. Gente, você só deu um momento para ela, mas tantas pessoas só pensando no umbigo, seguindo em frente, seguindo em frente, seguindo em frente, que naquele momento, uma simples gentileza que você teve no trânsito, e o trânsito é o lugar melhor para você desenvolver a gentileza. Porque no trânsito, né, assim como na vida, a gente não ganha essas brigas bobas. Se você quiser tirar vantagem, levar discussão de trânsito, você acaba arrumando uma confusão enorme, você acaba às vezes partindo antes do tempo para o plano espiritual. Então, o lugar que nós devemos desenvolver a gentileza, no trânsito é em primeiro lugar. Sermos gentis, por mais que você esteja atrasado, dê a oportunidade, ceda a tua vez. Porque às vezes aquele atraso que você está tendo é providencial.
vai te evitar de um mal maior lá na frente, né? Deixa eu ver um comentário aqui para a gente não perder. O Paulo falou, acredito que a gratidão é a irmã gêmea da humildade, porque quem não é humilde normalmente não é grato. É verdade, com certeza. E então eu falo assim, você desenvolver o ato de gentileza, e muitas pessoas gostam de ser gentis na via pública, na casa espírita, nossa, na casa espírita, acho que no lar de Jesus só tem gente gentil, né, ô Daniel? Só tem, ah, meu irmão, você não senta aqui, e não sei o quê. Agora a gente pergunta assim para nós mesmos, né, será que eu sou tão gentil na minha casa? Sou tão gentil no ambiente de trabalho? Porque são aqueles dois momentos, né, que a gente fala assim, os dois lugares mais... que a gente tem as nossas arestas para serem resolvidas. E onde seria isso? Na nossa casa, né, no nosso lar e no nosso ambiente profissional. E temos ali aquele ato de convivência. E quando a gente faz um ato de gentileza para aquelas pessoas com quem a gente convive, a pessoa fala assim, nossa, o que será que aconteceu? Você está tão assim habituado a ser uma pessoa, aquele, eu tenho uma pessoa que eu conheço aqui, que quando você fala assim, bom dia, ele fala assim, bom dia por quê? Só se for para você. O cara é azedo por natureza. Então, tudo bem, se ele pode falar bom dia por quê, você fala bom dia, continue sendo bom dia. Você está desejando um bom dia. Se ele não quer receber o seu bom dia volta para você. Como volta, Jesus falou, tá ótimo, né? Quando você entra numa casa, o que que você fala? Que a paz seja nesta casa. Se aquela casa não for digna da sua paz, ela volta para você. Fala um pouco, Daniel. Não, é isso mesmo. Assim, igual, por exemplo, para quem trabalha com atendimento ao público, se a gente não procura trabalhar um pouquinho a gentileza, não deixa o outro falar primeiro, termina de falar, e aí a gente começa a falar depois que a pessoa já disse o que tinha para, né, alguma reclamação, algum questionamento. A gentileza também é um processo difícil, porque às vezes a gente é muito parrudo, muito grosso, muito instintivo. Aí depois que a gente fala ou faz, a gente fala assim, puxa vida, o que eu fiz, o que eu falei não foi legal. Dá para ser um pouquinho mais educado, um pouquinho mais gentil. Às vezes, infelizmente, às vezes só acontece depois. Que a maioria das vezes a gente não consegue pensar antes de fazer, né? Por isso que às vezes a gentileza escapa, até mesmo a própria educação. O certo é a gente pensar, não, peraí, deixa eu raciocinar rapidamente aqui, o que que eu posso fazer para não ferir para quem tá na minha frente, porque às vezes a gente pode jogar uma palavra meio pesada ou uma atitude que não é legal e acabar com o dia da pessoa. Então a gente precisa, né? É aquela situação. Nós falamos aqui da gratidão, ter gratidão pela vida, pelo trabalho, mas também, eu acho que também ser um pouco gentil com quem está à nossa volta, dentro da nossa casa, no nosso trabalho, né? Não só dentro do centro espírita, não só a quem é o tarefeiro da casa, o trabalhador da casa, não só ao assistido dentro da casa espírita, também fora da casa espírita, dentro do nosso lar, dentro do nosso trabalho. Aos pouquinhos a gente vai alcançando, né? Mas como eu falei, a gente que ainda é muito instintivo, parrudo, meio rude ainda, às vezes a gente acaba falando o que não era para ser dito, né? Então, é até bom você trazer esse questionamento para a gente, para melhorar mais um pouquinho, né? Dá sempre para dar uma melhorada, né? O Daniel, eu estava pensando numa situação muito particular, né? Só ver o comentário aqui da Bárbara. É tão importante ser gentil, a gente não sabe as dores daquela alma. Com certeza. Justamente. Porque muitas vezes as pessoas que estão trabalhando, que atendem público,
Olha, eu vou falar para você. Cuidar de pessoas, atender pessoas, você tem que tirar o chapéu para aquela pessoa que está te atendendo. Sobretudo nesses momentos, né? Pós-pandemia, parece que desabrochou o pior lado das criaturas. As pessoas não têm mais paciência, não têm mais trato, já vão falando que dá na telha. Então imagina uma pessoa tá ali te atendendo, não sabe as dores que ela está passando, com dificuldade, fazendo aquele trabalho. Então você agradecer a ela, ser gentil. Bom dia, muito obrigado pelo seu atendimento. Você já vai fazendo vai mudando um clima e aquilo reflete em você. A Rose está dizendo, ter uma atitude apaziguadora. Veja que situação, Rose. Eu trabalhava em São Carlos, que é uma cidade a 40 quilômetros aqui de Araraquara. E tinha uma senhora que trabalhava num setor de cobrança. Imagina, ninguém gosta de ser Coitado. cobrado. Ninguém gosta de ser cobrado. Então, quando vinha a pessoa lá que estava devendo e chegava ali, você imagina como que a pessoa vinha, né? Já vinha com armada né, até os dentes, irritada porque foi cobrada, porque por mais que ela tivesse devendo, ninguém gosta, né? Mexe com o brio, mexe com o seu orgulho. Então, a pessoa vinha, não sei o quê, que não sei o quê, lá brava ali com ela, e ela fala assim: bom dia, tudo bem com o senhor? Não, não está bem, não, eu estou aqui nervoso. Olha, vamos fazer o seguinte: entra aqui, senta aqui um pouquinho. Vou preparar um cafezinho para o senhor. Não, senta aqui. É a norma da casa, oferecer um café, uma água. O senhor quer uma água, um café? Quando ela colocava a pessoa para sentar, ela já diminuía 50% da tensão. E aí ela trazia uma água para a pessoa, um café. Pois não, o que que eu posso fazer para te ajudar? Ah, é isso aqui, assim, assado. Bom, resultado. Ela conseguia, com aquele jeito apaziguador, deixar que a pessoa saísse bem mais aliviada. Embora ela tivesse devendo realmente, ela renegociava a dívida, fazia aquele acerto. Então era uma coisa assim que ela tinha esse jeito de acolher as pessoas. Então, esse lado de desenvolver a gentileza para com quem você vai estar na sua relação profissional, na sua relação familiar. E se a gente ter por hábito, né, como eu estava falando lá no começo, a gente tinha que fazer igual o escoteiro, né? O escoteiro ele tem por meta fazer uma boa ação por dia. Ajudar uma velhinha a atravessar a rua, levar uma compra para alguém no mercado, essas coisas do tipo. Então a gente deveria, a maneira dos escoteiros, fazermos dois atos ao dia, né? Um ato de gratidão, agradecer, mas do fundo do nosso coração, e também um ato de gentileza por dia. Começa a notar, eu já fiz a minha, já fui grato hoje pela minha na, no meu dia? Não, não fui. Bom, então a noite não terminou. Ainda faltam umas 4 horas ainda para terminar o nosso dia. Vamos ser grato, ainda temos oportunidade de terminar o nosso dia para que a gente seja grato. E além disso, que gentileza eu pude desenvolver ao longo do meu dia. E vamos procurar a cada dia fazer um ato novo de gratidão, de gentileza. E fazer a preparação do nosso dia, Daniel, ela é fundamental. As pessoas as esquecem muitas vezes. A Rose está falando, você está colocando as atitudes no meio do dia a dia. Que bom, Rose. Importante isso. Quando a gente acorda pela manhã, a gente, né, como eu falei, agradecer pela vida, faça a tua preparação espiritual e procure levar em torno de você essa preparação. Sabe aquele vigiai e orai para não cair em tentação? Funciona mais ou menos assim. Nós devemos vigiar constantemente as nossas energias, porque se a gente der margem, nós vamos entrar nessa vibe que envolve, né? Se você prestar muita atenção nos noticiários, se você prestar atenção nas notícias que chegam, não que a gente tem que ser
alienado do que acontece no mundo. Temos que ser como Jesus, né? Estarmos no mundo sem ser do mundo. Não deixarmos envolver pelos problemas de ordem política, social, econômica, né? Preservar o bem mais precioso que nós temos, que é a nossa paz de espírito, né? A Rose até colocou aqui, ó, gentileza gera gentileza, lamúria gera lamúria. E a gente vai se aproximando de pessoas que mais lamentam, que mais reclamam, né? A Bárbara dizendo que compromisso legal para assumir uma meta. Exatamente. Porque às vezes nós fazemos assim tantos planos de reforma íntima, aquele plano, né, de desenvolver a paciência, a tolerância, são mais difíceis, né? A gente perde a paciência com muita frequência. Aliás, a gente não perde, porque se a gente tivesse, a gente não perderia, né? É justamente. É um pouquinho que tinha. Um pouquinho. Fala um pouco, Daniel. Ainda tem. Vai falando. Não, e é isso aí. A Bárbara colocou que a meta, né? A gente coloca essa meta mesmo. Se a gente conseguir fazer pelo menos 3 agradecimentos durante o dia, né? Seja na hora de levantar, depois do almoço, obrigado por essa refeição. Muitos dos nossos irmãos ainda em situação de rua não têm o que comer, nem onde morar. E o frio aqui em Lagoa Santa chegou, né? Então, assim, obrigado pelo teto, obrigado pela minha coberta, obrigado pelo leite quente que eu posso tomar antes de dormir, né? É a gratidão e ser gentil também com quem não tem a mesma possibilidade que nós temos durante o dia a dia, né? Isso é essencial. Eu falo que a gente tem que prestar atenção, que a gente vive muito no automático. A gente já pensa, o que eu vou fazer daqui a pouco? Aí eu tenho que fazer isso. Não, depois do almoço eu tenho que fazer aquilo outro. A gente joga muito no automático, a gente não para refletir da nossa vida. Então vamos pensar assim, a meta, como a Bárbara está dizendo, é a gratidão. Como você falou, então 3 momentos de gratidão, né? Acordar na hora do almoço, né? E quantas igrejas, né? Normalmente os nossos irmãos evangélicos, eles têm por hábito, de antes de tomar a refeição, em filme americano a gente vê muito isso, agradecer pelo alimento que você tem à mesa. E quando a gente agradece, a gente faz uma prece ali, a energia do alimento, ela se transforma de energia para a tua saúde. A gente não tem que comer como que a gente fala assim, viver para comer, mas comer para viver. Olha que situação diferente. Quando você agradece ali a oportunidade de você ter um prato, é que nem o Chico falou, né? Se você tem louça para... A pia está cheia de louça para lavar, significa que você teve comida na tua mesa naquele dia. Então não reclame de lavar a louça, agradeça que você teve comida na sua mesa, né? Deixa eu ver aqui que acho que a Rose colocou. Importante assumir metas no dia depois, na semana e depois no mês. Um pouco de cada vez e assim vira uma rotina. Exatamente. E a gente ter esse ato de gratidão, né? Vamos pensar então 3 vezes no dia. É o acordar, na hora do almoço e a hora de deitar. Naquele hora que você vai deitar, faz aquilo que Santo Agostinho fazia, né? Na questão 919 do Livro dos Espíritos. Passa o dia limpo. Vamos ver o que eu reclamei e o que eu agradeci. Será que eu lembrei de agradecer pela manhã? Será que eu lembrei de agradecer o meu prato de alimento? Quanto a quantos irmãos que passando fome, desnutrido, inclusive até na África, se a gente for analisar até mais, né, que a humanidade inteira, fazemos parte dessa grande família universal. E ao fim do dia, graças a Deus, né, pelo dia que eu tive, pelo meu trabalho, pela oportunidade de ser um pouco mais gentil e desenvolver, como a gente fala assim, né, fazer uma corrente do bem em relação à gentileza. Vou ser gentil pelo menos uma vez ao dia. E se você recebeu um ato de gentileza, faça 2. É, vamos fazer aquela corrente do bem, fazendo a divulgação das coisas boas, esquecendo as coisas que não são tão legais.
Porque se a gente der foco só na coisa ruim, só vamos viver notícias ruins. Vamos procurar ver o lado bom das criaturas, porque todo mundo, por mais que a gente pudesse falar assim, por mais que você não goste de uma pessoa, é que você talvez não está vendo o lado bom daquela criatura, porque todo mundo traz a sua essência divina. Todos nós trazemos a nossa essência divina dentro do nosso coração. E esta essência reflete a partir do momento que você sente gratidão por alguém que te serviu, que te atendeu. E ser grato também por ter essa pessoa em tua vida. E ser gentil, desenvolver. E quando a gente consegue unir esses dois mecanismos, né, gratidão e a gentileza, a nossa fé aumenta. A gente vai conseguir buscar a nossa paz, o amor vai transbordar em nossos corações e a caridade vai fazer um bem danado para as nossas vidas. Fala, deixa eu ver um pouco aqui. Ó. Gostei disso. Se recebeu a gentileza, fazer duas coisas boas. É, tem que ser fazer aquele progresso, multiplicar, né? Multiplicar, né? Multiplicar a progressão. É isso aí. Você falou uma coisa interessante, eu lembrei de uma fala do Haroldo, essa questão em relação a outra pessoa, né? De enxergar o lado positivo da pessoa. O Haroldo diz o seguinte, a gente tem uma situação negativa com determinada pessoa, a gente tira foto daquele momento e guarda a foto. E toda vez que a gente vê essa determinada pessoa, a gente olha para a foto. Não tem mais nada, só tem aquele momento ali. Então, também trabalhar também o lado positivo da pessoa. Não, fulano é assim, assim, assado. Não, mas peraí. Ele faz coisa boa, ele ajuda o próximo. Né? Então, vamos jogar essa foto fora. Né? Vamos esquecer esse momento. Vamos olhar esse... Interessante. Você tá trazendo muita responsabilidade para a gente nessa noite. Olha, a responsabilidade é para mim e para você, né? Nós estamos na live, o pessoal está só ouvindo. Para quem está assistindo também, ué. Olha, é gentileza, gratidão e enxergar o lado positivo, agradecer a todo momento. A gente não, depois dessa live, a gente não vai enxergar da mesma forma. Pode ser que aconteça de novo. Nós vamos errar de novo, mas nós não vamos errar. Não vamos errar em paz mais, não. É, não dá mais para negar a ignorância, né? Você fala assim, eu não sabia que tinha que ser grato a Deus. Ah, eu não sabia que tinha que ser gentil. Bom, mas você está aqui na live, você ouviu. Nós estamos ouvindo mais ainda, né? Já, com certeza. Eu sou mais necessitado, então vamos que vamos. Não é por acaso que nós estamos fazendo essa live, né? Não é por acaso que você veio aí de administrador da live hoje. Não é? Então, vamos que vamos. Olha lá, a Bárbara, ninguém que esteve aqui pode alegar que não sabia. É, exatamente. Principalmente a gente que fala, viu, Bárbara? Pois quem é, muito não, não foi, tem mais escapatório, mano. Ô Daniel, eu lembrei até de uma situação muito particular, né? Um exemplo que aconteceu, um palestrante, né? Um espírita, né? Que quando ele chegou, não foi por acaso, e quando ele chegou no plano espiritual, numa situação assim de penúria, mas de penúria, e quem veio recebê-lo? Uma pessoa assim, um humilde, simplesinho, que estava sempre nas palestras dele. Sempre nas palestras dele. E essa pessoa que estava ali nas palestras dele radiava uma luz incrível, né? Uma luminosidade. E ele, quando olha, né, aquele palestrante espírita, olha aquele irmãozinho numa situação assim de tamanha luminosidade e fala, meu irmão, mas você com tamanha luz, como que você adquiriu toda essa luz? Ele falou, então, eu assisti às suas palestras e fazia exatamente tudo aquilo que você falou. Então, olha só, às vezes a gente fala, os nossos amigos aí vão fazer o que a gente está falando, e aí a gente pode chegar no plano espiritual em situação de labor. Então, não dá para alegar mais ignorância, viu, Daniel? Verdade. Pode eu não sei. Então, eu só quero ver o tempo aí, estou deixando mais para... Deixa eu ver aqui. Ver como é que você está de tempo. Nós 7h51.
7h51. Vamos então mais um pouquinho aí, só para a gente finalizar, né? E aí depois eu devolvo a palavra para você dar os recados finais, né? Como a gente combinou, e fazer a prece final também. A prece eu faço antes ou Tranquilo. depois dos recados? É depois. Ah, beleza. Então. Bom, gente, nós escolhemos, como a Bárbara falou, esse tema, né? Por acaso, eu estava conversando com ela, e você já tem o tema, tal, né? Eu falei, olha, Bárbara, tá... de repente, pum, pintou esse tema. Gratidão e gentileza a serviço da fé. E isso aí, a gente faz essas reflexões porque é a serviço do nosso crescimento espiritual. São duas palavras que fazem muito bem ao nosso coração. Vão nos dar paz, vão nos dar serenidade. Vai ser aquela famosa corrente do bem. Desenvolver a gratidão, desenvolver a gentileza. Que a gente possa, sim, a cada dia, ser mais gratos e ser mais gentis. Independentemente dos outros. Os outros não importam nessa situação. A gente tem que ser grato e a gente tem que ser gentil. Quando a gente vai sendo, fazendo essa transformação dia a dia, semana a semana, mês a mês, quando a gente chegar no fim do ano, a gente vai conseguir estar um pouquinho melhor de quando a gente começou o ano, né? Então, nós estamos hoje no dia 18 de setembro. Até o final do ano, com certeza, nós vamos estar um pouquinho melhores se a gente conseguir trazer a gratidão e a gentileza aos nossos corações. Para finalizar, viu, Daniel, eu gostaria de convidar os nossos amigos que não nos acompanham nas redes sociais, que possam seguir o nosso perfil também. Nós fazemos lives às segundas e terças-feiras, às 22 horas, sobre o livro Escalada de Luz, de Jerônimo Mendonça. E às quartas-feiras, do livro Palavras para a Alma, de Ana Teresa Camasmi. Então, fica aí o convite para os amigos estarem conosco. Você falou do Jerônimo, né? Era uma pessoa sempre muito grata pela vida, né? Pela situação que ele vivia. E a gente tirar ele de exemplo, a gente dá um passo adiante, né? É importante. É importante. Exatamente. Eu antes da live, eu fiquei assim, né? Eu pensei, pô, eu tenho que ver algum texto da doutrina sobre a gratidão, né? Peguei Divaldo também, que fala muito da gratidão. Ele é sempre alto astral, as palestras dele são bem humoradas, mas cheio de conteúdo moral, né? Eu achei um vídeo de 15 minutos de Joana de Ângelis falando sobre a gratidão. Eu achei interessante uma fala dela. É uma linha, né? Então, a vida sem gratidão é estéril e vazia, sem significado, né? A gente procurar agradecer mais a Deus por quem nós somos, pelo que temos, pelo que não temos, né? Porque se a gente leva a vida só reclamando, só lamuriando, a gente não aproveita nada, né? Esquece da misericórdia do Pai, da bondade do Pai, e não aproveita as oportunidades, principalmente que a Casa Espírita oferece, né? Posso falar pelo lar de Jesus, que é uma oportunidade atrás da outra. Quem frequenta aqui o lar de Jesus ou outra Casa Espírita não pode dizer que não tem oportunidade, né? Então é isso. É ser grato. Ser grato principalmente a Jesus, a Deus. Ser grato pela doutrina, ser grato pela nossa casa espírita que está oferecendo aqui esse bate-papo, né? Nessa distância tão grande, mas de um conteúdo tão rico, né? É isso aí. A Rose Acho pediu para você mandar importante. depois para ela o texto ou essa palestra depois. Mando sim. Fazer o seguinte, vou colocar no texto lá da live. Coloca o link lá do vídeo. Perfeito. Só dar os recados, Aloysio. Desculpa a falação.
Eu vou passar a programação da casa semanal, tá? Na segunda-feira a gente tem de 18h45 às 7h30 a gente tem um estudo do Oeste, tá? Quem quiser, fica à vontade, não tem matrícula nem nada. E na terça-feira de tarde tem a costurinha, né? Com doação de enxovais, né? E na quinta-feira, na quarta-feira, são mais atividades para quem frequenta a casa. Tem o bazar que fica sempre aberto de 1 às 6 da tarde. Na quinta tem presencialmente a nossa palestra, de 8 às 9. O estudo sobre a doutrina espírita, de 7 às 8, antes da palestra. Evangelização no momento da palestra. Na sexta-feira, sopa. No sábado, entrega de cesta, ou qual oportunidade surgir. Domingo de manhã, de 9h30 às 10h30, a nossa palestra presencial e online. E domingo, como a gente está fazendo aqui, de 7 às 8, a nossa live tão gostosa, né? Já entrou no nosso programa dominical. Luísa, a gente agradece a oportunidade de você estar aqui com a gente, tá? Muito aprendizado. Pessoalmente, eu precisava ouvir isso tudo que foi dito. Falar o que tinha que ser falado, né, que a gente possa aproveitar esses ensinamentos tão grandiosos que o Evangelho traz no nosso coração, né? Ser mais grato a Jesus pela oportunidade de servir na Seara do Bem, né? Fique à vontade. Exatamente. Bom, Daniel, então agora nós vamos fazer um encerramento. Convidamos então os nossos amigos, aqueles que se sentirem confortáveis, fechar os olhos, mentalizar ao seu lado a doce presença do nosso Mestre Jesus, pedindo a Ele que possa abençoar a cada um de nós que esteve aqui nesta live, que já passou por ela, ou que vai assistir depois. Abençoe os nossos familiares, os nossos entes queridos, os nossos companheiros de trabalho, os nossos companheiros de estudos. Que a espiritualidade maior possa envolver o lar de cada um de nós, que possamos ter um final de noite repleto de muito amor, de muita gratidão, de muita gentileza em nosso coração, e que nós possamos levar esta paz, esta harmonia durante toda a semana que se inicia, e que esta paz, essa harmonia faça morada em nossos corações. Somos gratos, Mestre, pela oportunidade, e agradecidos que somos, dizemos a prece que nos ensinaste. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, na terra, nos céus, em toda parte. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje e sempre. Perdoa as nossas dívidas como perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes entregues a tentações. Livra-nos de todos os males, pois teu é o poder, o reino e a glória para todos sempre. Que assim seja, Senhor. Que assim seja. Luiz, muito, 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 muito obrigado. Gratidão por esse momento, né? Pessoal, vamos acompanhar as lives da Luísa, segunda, terça e quarta. Qual horário, Luiz? 22 horas. 22. Nos preparando para dormir. Com certeza. Bom demais a conta, como diz aqui em Minas. Tá certo. Luiz, e como sempre eu digo, né, que nós tenhamos uma noite abençoada, estrelas luminosas a amparar os nossos mais belos sonhos. Que assim seja. Boa semana para todos nós. Que Deus nos ilumine e abençoe o nosso caminhar. Muita paz a todos. Boa semana. Obrigado, Luiz. Tchau, gente. Boa noite. Boa noite.